Olá, seja muito bem-vindo ao canal Top Mais Notícias. E a notícia que trazemos agora para você envolve a cantora Preta Gil. A cantora se frustra com descoberta após iniciar o tratamento contra a doença e desabafa: "Não estou criando expectativas." Sim, gente, é uma situação delicada, mas calma, porque todos os detalhes dessa história nós já vamos te contar. Pedimos apenas que nos apoie aqui no canal, deixe seu like, seu comentário. E aqui você sempre encontra as notícias de destaque do universo das celebridades. Então, não deixe de se inscrever. Feito isso, vamos para a notícia? Então, gente, a notícia que trazemos hoje para você expõe toda a luta e a dor da cantora Preta Gil ao lidar com esse momento tão delicado em sua vida. Para você que ainda não sabe, Preta descobriu um câncer no intestino no comecinho desse ano e de lá para cá, sua vida virou de ponta cabeça. Ela já iniciou o tratamento quimioterápico, contudo, achou que sentiria os efeitos colaterais somente mais para frente. E não foi isso que aconteceu. Logo no início, ela já se sentia cansada com náuseas, vertigens e tudo mais. "Fui me sentindo melhor ao decorrer da semana e retomando minha energia vital. A prostração, cansaço, enjoo e tontura foram melhorando dia após dia. É uma máxima, um dia após o outro", explicou ela. Seu relato é impactante, pois carrega um misto de dor e esperança, de medo e luta. Decidida a buscar sua cura, ela resolveu consigo mesma como encararia daqui para frente este grande desafio. Ela retornou ao tratamento quimioterápico ontem, segunda-feira. Como ela descobriu que os efeitos colaterais oriundos do tratamento são quase que imediatos, ela disse que dessa vez não nutrirá grandes expectativas, uma vez que tem ciência dos sintomas indesejáveis diante dos quais não terá como evitar. "Não estou criando muitas expectativas porque criei na primeira e acabei me frustrando. Estou preparada para o que der e vier", desabafou ela, confessando que ficou frustrada da primeira vez por acreditar que não sofreria os indesejáveis efeitos. Embora seja uma luta árdua, tanto física como emocionalmente, Preta tem convicção de que vencerá a doença, demonstrando muita gratidão por ter Deus ao seu lado, além do apoio dos médicos e dos seus fãs e admiradores que tanto torcem por sua recuperação. "Enviamos para ela todo o nosso carinho e vibrações positivas para que ela seja forte nesse novo ciclo do tratamento. Como ela mesmo disse, serenidade e calma para passar por este desafio. Se desejar, deixe sua mensagem de carinho para ela também. E qualquer novidade sobre o estado de saúde da cantora, nós informaremos aqui. Por isso, não deixe de se inscrever. Te vejo no próximo vídeo."